Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, é o seguinte, esse vídeo aqui tá vindo depois daquele vídeo da minha casa nova. Então assim, primeiro eu mostrei aqui minha casa nova e hoje já chegaram algumas coisas aqui pra minha casa nova. Falta muita coisa pra chegar ainda, mas isso eu tô mostrando tudo lá no Instagram direitinho pra vocês. Esse vídeo aqui é basicamente pra eu mostrar a minha namorada como está a minha casa nova. Exatamente. Minha namorada vai conhecer agora a minha casa nova. Ela já veio aqui quando tava tudo vazio e tudo mais, só que ela nunca viu agora com, por exemplo, o meu sofá que eu comprei novinho, minha mesa de jantar maravilhosa que tá ali também. Então assim, esse vídeo basicamente é pra ela conhecer tudo isso, né? Porque a minha namorada, ela inclusive criou um canal e hoje sai o primeiro vídeo dela lá no canal dela. Então assim, ela vai começar a gravar os vídeos aqui no apartamento também, tá galera? Então ó, quem não foi inscrito, na descrição aí tem o link. Primeiro link é o canal da minha namorada, tá? Vai começar agora a sair vídeos lá também. A gente vai fazer uma guerra de trollagens. Eu trollando ela pro meu canal e ela me trollando pro canal dela. E aí vocês têm que ver de qual lado vocês vão ficar, hein? Mas enfim, vou mostrar pra ela aqui então como tá minha casa nova. Eu já chamei ela, ela já tá chegando aqui em casa, aqui no prédio. Vou, quando ela chegar, começar a mostrar pra ela a minha casa nova do jeito que ela está. Então, antes de começar, antes dela chegar, já deixa o like aí embaixo. Deixa bastante like se você gosta desse tipo de vídeo aqui no canal, fechou? Se vocês deixarem bastante like, eu posso trazer muito mais vídeos como esse aqui no meu minha casa nova pra vocês, tá bom? Então não esquece do like e vamos agora esperar ela chegar, né? E ó, se inscreve no canal também, hein? Se inscreve no canal também se você não for inscrito, pra você não perder nada do que eu posto aqui pra vocês, fechou? Beleza. Agora eu vou sentar aqui no sofazinho e vamos esperar ela chegar. Gente, ela acabou de chegar. Vamos pegar ela já no elevador. Olá! Olá! Tudo bem? Gravando? Chegou aqui. Já adorei aqui, né? Que não tem uma escada pra subir. Na verdade tem, né? Tem. Mas você quis subir pelo elevador porque você tá achando que é chique. Lógico. Então vem, ó. Ai, meu Deus. Você vai entrar primeiro, fica à vontade. Tá bagunçado, mas espero que você goste. Oh. Adorei. O que, que você achou? Amei seu sofá. Meu sofá? Minha mesa, você não gostou dela? Adorei a mesa. Essa mesa, ela é refletida. Eu ainda tenho que passar um paninho nela, que eu não passei. Você já comeu aqui, né? Eu tomei um açaí. Gente, amei, amei. Detalhe, não tinha me mostrado nada disso, da decoração, nada? Não tinha mostrado, galera. Essa aqui é a primeira vez que ela tá vendo tudo isso. Gente, que confortável. Não é gostoso meu sofá? É igual o da sua mãe, que inclina? É, ele inclina pra trás, você deita, fica gostoso. Deixa essa bolsa em cima da mesa, menina, pra você não ficar segurando isso aí. O que, que você achou? Ali, amor, tem vassoura, rolo, essas coisas, mas eu ainda vou fazer um armáriozinho pra colocar isso tudo ali pra não ficar aparente. Nossa, que pia, já tem copo sujo, todo de água, aparentemente. Eu não lavei. E olha, gente, olha, abri pra você ver. Já comprei copo, comprei uma garrafa de água pra colocar na geladeira. Porque ainda não tem geladeira, né? Uhum. Vocês estão vendo que ainda não tem geladeira, mas quando tiver a gente já vai ter água geladinha pra tomar. Adorei isso aqui, ó. Isso aqui de secar. Amei. Isso é legal também. Isso você já lava e já coloca direto aí em cima. O que, que você tá achando da minha casa, amor? Eu tô bisbilhotando. Olha! É produto de limpeza, amor. É produto de limpeza. Isso aí não é pra ficar aparente. Parabéns! E olha, olha a lixeira que eu comprei, que linda. Linda! E de inox. Inox. Já tem bastante lixo, né? Você come. É, açaí que eu tomei. Meu bem, já comprou uma tábua? É, isso aí é de lei, né, amor? Tem que fazer churrasco. Deixa eu ver o que mais você comprou. Uma tábua de fazer churrasco. Não precisa. Churrasco. Que churrasco? Sua casa só vai ter coisa de churrasco? Eu amo churrasco. Não tem nada aí. Para de fuçar as coisas. Churrasqueira. Churrasqueira elétrica, né? Inclusive, lá no Instagram eu mostrei pra galera fazendo churrasco com essa churrasqueira elétrica. Você nem tava no dia. Eu nem vi. A gente vai fazer um churrasco um dia. Tô só eu e você, mas a gente vai fazer. Meu bem, tem varanda. Tem uma varanda, amor. Que chique. Tem uma varanda aí fora, olha que delícia essa varanda. Grande, né? Ela é grande. Bate um solzinho. Ah, meu Deus do céu, olha isso, galera. Adorei. Vê se eu aguento. Ela só vai ficar aqui nessa varanda agora, pegando sol. O que, que você achou? Amei, eu vou ver mais. Pode ver, ué. Não, amei esse aqui de sofá, essa almofadinha. Não, esse sofá é gostoso, que você pode deitar, você pode inclinar ele. É isso aqui, ó, gostosinho. É uma delícia. E aqui na frente, ó, vou fazer um painel de televisão aqui bonito. Bem assim, grande. Ó. Vai ter, na frente do sofá vai ter televisão. Top, viu? Inclusive, você vai gravar aqui, viu? Vou mesmo. Hoje, agora, enquanto tá saindo esse vídeo aqui, galera, tá saindo um vídeo lá no canal dela também. É então... verdade, é o primeiro vídeo no meu canal. Primeiro vídeo do seu canal, amor, meu Deus. Eu quero estar nele. Você vai estar. Eu inclusive, quero estar no primeiro vídeo. Contando aquela novidade. Ai, meu Deus do céu. Então, vamos lá, vamos continuar. Meu bem,
Olha só, comprei um sabonete líquido. Aqui ainda vai ter muita coisa, mas aqui ó, tampa da privada, porque tem que ter. Tem que ter. Isso normalmente não tem quando o apartamento é novo, mas eu comprei pra colocar. Nossa. Aqui já. Legal, né? Aí é... Aí é o estúdio. Isso. Eu já coloquei a ring light, tá vendo? Essa é a luz que a gente vai usar pra gravar. E você vai gravar seus vídeos do Insta aqui também. É verdade. Adorei. Abre aquele guarda-roupa. Já tem alguns equipamentos meus. Olha só. Que legal. Minha câmera. Tem umas sacolas aqui, mas é de compra que eu fiz, tá? Ignora nem aqui. Mas já tem aí, ó. Minha mochila. Sua câmera. Ah, o bolsinho que eu guardo a câmera. Começa a mexer nas coisas. Não é lindo aqui? Não, mas deixa eu te falar. O meu quarto, ele tá um pouco bagunçado. Por quê? Ele tá em obras. Eu tô colocando uma persiana na janela direitinho, porque, né, pra gente ter mais privacidade. Pode ir lá, vou mostrar a bagunça. Não ia mostrar, não, mas eu vou mostrar a bagunça pra galera ver também. Vou mostrar a galera a bagunça que você faz. Não é a bagunça que eu faço. Já chegamos aqui no banheiro, né? Um pouquinho bagunçado. Não vou nem mostrar, galera, vou evitar. Meu bem. Esse é meu quarto. Por enquanto, tá uma cama de solteiro, porque eu ainda não comprei a cama de casal, mas eu quero uma cama de casal, porque, né, eu dormi sozinho numa cama gigantesca, é uma delícia, né? E eu quero dormir numa cama de casal sozinho, imagina que delícia. Vou colocar, mas por enquanto eu durmo nessa aí de solteiro, ó. Você já deitou? Esse roupão é meu, tá? Meu roupão real que eu vou utilizar, tá bom? Aqui, galera, tá essas casas, essas coisas de obra aqui, porque eu tô colocando uma persiana aqui na janela. Eu tenho que esperar, tem que tirar o adesivo da janela também, enfim. Tem muita coisa ainda que tem que arrumar. Olha que cama confortável. Não tá uma delícia? Bom. Olha, abre aí meu guarda-roupa ali. Eu já trouxe coisa? Só um pouquinho de roupa. Só um pouquinho. Tem até a blusa do canal do Enaldo, ó. É verdade. Da lojinha dele. Tô doida com blusa 10, quentinha. Pois é. Olha só, tem outras roupas minhas aqui também, tá vendo? Enfim, muitas roupas. Tem aqui algumas coisas. Isso aqui é a persiana. É que eu vou colocar. Eu guardei aqui pra depois colocar. Tem desodorante, meu fonezinho de ouvido. Eu ainda não coloquei muita coisa aqui não, sabe? Mas tem aqui uma bermuda, algumas meias, enfim. Então eu vou colocar aos poucos as coisas dentro da minha casa. Adorei, meu bem. Comprou cabide? Parabéns. Comprei cabide. Amei sua luz. Você gostou da minha luz? Gostei. Ah, é, galera. Eu mostrei pra vocês minhas luzes. Olha só, minhas luzes. Acende ela aí pra galera ver. É, não dá pra ver direito, mas é essa minha luz. Pode apagar, pode apagar. Porque senão gasta energia. Ah, agora você tá preocupado, né? Agora eu tô preocupado com energia, porque, né, eu que vou pagar a conta de luz. É. Então eu tenho que tomar cuidado agora. É verdade. Tem luz, inclusive, na sala, você viu? Eu vi a da sala diferente. A da sala é diferente, acende ela. É, perto da porta, acende aí pra galera ver. Olha pra você ver, a da sala, ela é bonita também, ó. Ah, eu adorei a da sala. Ela não é bonita? Só que assim, tá errada ainda, tá, galera? Ela não vai ficar torta assim, não. Ela vai ficar retinha direitinho. Só que eu tenho que furar direito. Enfim, ainda tá no processo de arrumar, né? A minha casa nova. Mas você já tá gostando? Controle. Controle da garagem, exatamente. Olha essa mesa, você não deu nem moral pra minha mesa. Eu amei. Inclusive tem esse puxador aqui que é ótimo pra pegar com a mão. Exata. E você quer saber um negócio legal? Vou te mostrar, pera aí. Segura aqui. Olha só, meu bem. Vou pegar aqui um copo, que eu comprei copo também. Ó, vou encher de água, tá? Um pouquinho de água. Eita, tá com sabão. Nossa, você lavou dele? Eu não sei lavar de ele, mas eu vou aprender, porque eu vou morar sozinho. Eu vou lavar tudo pra gente, pode ficar tranquilo. Olha só que legal. Vamos vir aqui no sofá. E aí, vamos supor que alguém deixa derramar alguma coisa no sofá. Meu você fala, Deus. Nossa, vai entrar dentro do sofá. Olha o que acontece. Olha que legal. Olha, isso. Não entra no sofá. Ele é impermeável. Tô chocada. Eu paguei pra impermeabilizar ele. Não é legal? Meu Mas Deus. Mas agora eu tenho que secar. Agora eu tenho que pegar um papel pra secar. Gente, olha que legal. Não é legal? As gotinhas. Aí você vem aqui, ó. Depois só dá uma secada. Normal, né? Como se fosse secar qualquer outra coisa que tivesse molhada. E você vai ver que ele vai estar sequinho. Ele não vai estar molhado. Isso aqui não é molhado, é porque eu passei. Olha só. Pode olhar, ele tá sequinho. Gente, que legal. Ele tá muito seco. Que legal. Não é legal? Muito legal. Eu amei isso. É bom que se tornar alguma coisa que não é água, né? Não mancha. Não mancha, exatamente. É justamente pra isso. Se tornar alguma coisa assim, manchar, você pega um papel e passa, que ele vai sair na hora. E isso, inclusive, tá nessas cadeiras também. Essas cadeiras são todas impermeabilizadas. Se cair alguma coisa aqui, ó. Assim, quando a gente é criança, a gente nem liga pra isso, né? A gente não sabe nem o que é isso. Mas agora que a gente é dono da casa, a gente tem que ligar pra tudo isso. Inclusive, o pai de vocês deve amar essas coisas de coisa impermeável, tá? Pode falar pro pai de vocês que é legal sim. Gente, amei. É isso, tá bom. Essa é a minha casa. Gostou? Adorei. Você vai querer gravar muito vídeo aqui? Claro que sim. O vídeo de hoje vai sair no seu canal. Vai ser aqui que você vai gravar? Vai ser aqui. Inclusive, eu posso falar. Ah, não fala muita coisa não. Não dá spoiler. Não vou dar spoiler pra vocês. Eu tô aproveitando que ela tá aqui, gente. Eu tô tampando aquele pano que tá ali. Aquele rodo com pano. Eu tô
tá passando no chão pra ele ficar limpinho. Enfim. Então, basicamente, o vídeo foi esse, né? Mostrando minha casa nova pra minha namorada. Ela amou e eu também. Eu espero que vocês estejam amando. Tem muita coisa nova ainda pra chegar. Lá no escritório, no estúdio, eu vou colocar umas luzes de estúdio. Vou colocar uma bancada, assim, pro computador. Um setup legal. Vou fazer umas decorações na parede. Enfim, tá em obra, tá em desenvolvimento. Vai ficar muito legal minha casa nova pra vocês. E eu vou mostrando tudo muito detalhadamente lá no stories, tá? Inclusive, vocês estão me dando muitas ideias lá também. Esse sofá, inclusive, eu não te falei. Foi ideia de um inscrito que me mandou lá no Instagram, me mandou foto do sofá e tudo mais. Eu gostei muito e resolvi comprar. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E olha só, vou colocar aqui agora a bolinha do canal da minha namorada pra você já ir lá direto e se inscrever no canal dela, fechou? Pode entrar lá que já tem um vídeo novo que saiu comigo. Fechou? O primeiro vídeo do canal dela. É nóis, galera. Um beijo e tchau.